Guarda! Bom dia! Bom dia, senhor general! Presidente, gostaria que o senhor falasse sobre a importância dessa operação acolhida. Muita gente acha que é um benefício para os venezuelanos, mas não, é um cuidado com os brasileiros também. Olha, a realidade é muito clara, né? A partir do momento que a Venezuela entrou numa situação de crise humanitária, o Brasil tinha uma de duas opções, né? Ou nós não permitiríamos a entrada dos venezuelanos aqui no Brasil, e aí passaríamos uma imagem para o mundo exterior que o Brasil não tem compromisso, né, com a questão de direitos humanos. Um país como o nosso, que almeja uma posição permanente no Conselho de Segurança das Nações Unidas, que quer ter um maior protagonismo no Concerto das Nações, tem que arcar com problemas dessa natureza. E aí o Estado brasileiro se mobilizou, criou a Operação Acolhida como forma da gente controlar, ordenar e tratar
essa situação, de modo que haja um menor comprometimento possível, né, das estruturas, não só do município de Pacaraima, como do estado de Roraima, uma vez que são regiões muito afastadas das principais áreas do nosso território. Houve aqui também uma demanda no sentido de recursos federais aqui para o município de Pacaraima, mas tem uma questão no Congresso Nacional, não é? Gostaria que o senhor explicasse então essa questão. Uma questão, né? O município ele tem os recursos próprios, que óbvio existem para atender a população normal. Hoje o município tem uma população flutuante aí de venezuelanos, que nós podemos estimar aí em 10 a 15% do que é a população total aqui de Pacaraima. E como consequência necessita de reforço de recursos. Eu conversei com a bancada federal do estado de Roraima, que hoje, né, detém a capacidade, né, de distribuir mais recursos, então eles estão sintonizados com esse assunto. A necessidade de definição do território do município? Também tem essa questão, né, porque a terra indígena São Marcos abrange parte do município, principalmente a área construída, e é necessário que um decreto legislativo exclua isso. O senhor publicou no Twitter, né, que viria para cá para se reunir com governantes aqui do estado, dos diversos municípios, para tentar trazer melhorias, né, bem-estar para a população de Roraima. Como é que foram esses encontros? Dentro da minha função, né, com o presidente do Conselho da Amazônia, né, eu estou fazendo essa viagem aqui a Roraima para que as autoridades locais exponham, né, as suas necessidades, as suas demandas, né, de forma que as políticas públicas que os nossos ministérios traçam atendam aqui o que Roraima necessita. Ministro, por favor, qual o objetivo dessa visita do senhor aqui hoje ao lado do vice-presidente da República? Que é uma visita no local dos problemas que têm surgido pela imigração venezuelana para Roraima, e Pacaraima é uma das principais portas de entrada. Então, houve manifestações nas últimas semanas. Há reclamações justas também da população, não é? Porque o modo de vida dessas pessoas foi alterado por esse fluxo grande de venezuelanos. Claro que o Brasil tem esse compromisso humanitário com a Venezuela e tem tentado tratar essas questões da melhor forma possível, inclusive minorar o incômodo para a população brasileira, mas isso sempre gera algum sobressalto. Então viemos ver em loco, né? Eu e o vice-presidente Hamilton Mourão, a pedido do presidente Jair Bolsonaro, viemos ver o local e ouvir as pessoas, não só aquelas que cuidam da operação acolhida, mas também as pessoas dos abrigos, as pessoas das ruas, os lideranças locais, para tentar ver a melhor maneira de ajudar a minorar ainda mais esses problemas. E depois, né, dessa visita, que avaliação o senhor faz e já medidas, alguma coisa que o senhor possa adiantar que vai ser adotada em relação à situação aqui? Olha, isso ainda está em avaliação, então eu prefiro anunciar quando as medidas forem efetivas, né? Mas há uma reclamação da população quanto a mais segurança pública. Isso o governo federal pode ajudar o governo estadual a aumentar patrulhamento, a sensação de segurança local. Isso é bastante relevante. E como o senhor avalia a estrutura em si, né, da operação? A gente tem a presença da justiça aqui, a presença de vários órgãos do governo, quer dizer, uma estrutura que aparentemente funciona muito bem, que consegue levar esse fluxo para dentro do país, aliviando um pouco essa região. O senhor ficou satisfeito com a estrutura? A impressão é muito positiva sobre a operação acolhida. Claro que é um grande desafio pelo fluxo enorme de pessoas, mas o nível de organização e ver vários órgãos do governo trabalhando juntos, Ministério da Saúde, Ministério da Justiça e Segurança, as Forças Armadas, né, o General Barros vem fazendo um fantástico trabalho. Então a impressão é muito positiva. Vice-presidente, agenda oficial hoje aqui em Boa Vista, Roraima. Pergunto ao senhor, o que é que o senhor compartilha com a gente em relação a essa visita? Olha, o primeiro estado que eu escolhi para vir visitar, né, nessa minha tarefa da coordenação dos trabalhos do Conselho da Amazônia, que é um organismo federal destinado a coordenar as ações do governo federal em prol dos nossos estados, foi o estado de Roraima, um estado que tem dificuldades, mas é um estado que tem um potencial extraordinário. Então estou aqui com o governador Antônio Denário, que é um homem que conhece as realidades aqui do seu estado, um homem que vem buscando uma administração, né, nos maiores princípios da administração pública, de legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade, principalmente eficiência. Tá?
Então, e vivendo essa situação com essa crise humanitária, né, dos nossos irmãos venezuelanos, que são obrigados a sair do seu país pela tirania de um regime que esqueceu a sua população e pensa apenas, né, nos seus próprios membros, só isso. Então, essa viagem está sendo interessante para entender as necessidades de Roraima e o governador já apresentou as prioridades dele e nós vamos buscar solucionar o que for possível. Justamente, o senhor pôde conhecer aqui, né, as instalações do projeto Acolhida, também agora esse abrigo Rondon 3, maior da América Latina. Quais são as impressões que o senhor teve, então, desse acolhimento dos venezuelanos, desse grande esforço humanitário que o Brasil realiza aqui? É, na realidade, isso é um trabalho extraordinário do Ministério da Defesa, em particular do Exército Brasileiro, que foi adquirindo experiência ao longo das missões internacionais que nós tivemos. Eu mesmo, no ano de 1996, quando estava em Angola, fui responsável, né, por um abrigo dessa natureza. O nosso exército colheu essas experiências e transformou-as em algo melhor. E o que a gente vê aqui é dignidade para essas pessoas que estão aqui. Então, nossos parabéns à equipe que vem conduzindo esses trabalhos. Agora o senhor, né, no comando do Conselho da Amazônia Legal, a gente tem essas operações aqui, Operação Acolhida, como o senhor disse, é, o Exército Brasileiro, a gente tem experiência internacional com isso. Agora, juntando essas duas coisas, uma reforça a outra, a Operação Acolhida ganha reforço sob o âmbito do Conselho? Não, a Operação Acolhida ela tem suas próprias pernas, né? O que nós temos aqui, no caso específico de Roraima, é avançar além da acolhida para os problemas específicos que o Estado vive com aquele grupo de imigrantes que não estão no seio da operação, não foram acolhidos, vamos falar assim, e ao mesmo tempo o impacto que eles causam nas estruturas de saúde, educação aqui do Estado. Perfeito, muito obrigada. O vice-presidente Hamilton Mourão veio ver de perto as ações da Operação Acolhida em Roraima. A operação é a força-tarefa logística humanitária de acolhimento de imigrantes venezuelanos que chegam ao Brasil. Iniciada em 2018, a operação já recebeu mais de 260 mil imigrantes do país vizinho. Ao lado do governador Antônio Denário, Mourão visitou um dos principais abrigos na capital Boa Vista. Este aqui é o Rondon 3, o maior abrigo da América Latina. 1.095 venezuelanos estão acolhidos aqui. O perfil é familiar. Eles recebem alimentação, aulas, tratamento médico. Este é um dos 11 abrigos que existem em Boa Vista. E em todos eles, o objetivo é o mesmo: tentar devolver dignidade a quem deixou tudo para trás para recomeçar num país estrangeiro. O presidente caminhou pelas ruas e visitou uma das casas. Ouviu as palavras de uma venezuelana que leu uma carta emocionada. Vamos falando. Vamos falando. Outra fase da operação prevê o ordenamento da fronteira na chegada ao Brasil, onde os venezuelanos recebem documentação como CPF, RG e vacinas. Por fim, eles passam pela interiorização, quando seguem para se fixar em outras regiões do país.